Os hábitos de consumo mudaram radicalmente nos últimos meses. Devido à necessidade do isolamento social, os brasileiros passaram a gastar mais em despesas como alimentos e menos em outras, como bens duráveis. Mas esse é apenas um dos exemplos das mudanças ocorridas devido à pandemia do novo coronavírus. O consumo é uma das molas propulsoras da economia. E com o chamado mundo novo, né, ou novo normal, será que esse consumo vai voltar num aquecimento total ou vai estar comedido? Porque tem muita gente que não tem dinheiro. Será que a gente tem uma resposta rápida para isso? Vou conversar com o economista Fernando Pereira, professor aqui da Unifal, e a gente vai refletir um pouco sobre esse assunto. Professor, será que existe um cenário positivo ou negativo pós-pandemia? Esse cenário para os próximos meses, talvez para os próximos anos, ele vai ocorrer com uma forma mais lenta de recuperação da economia. Tá? Isso pode ser mais ou menos lento, mas isso vai ocorrer de uma forma, num ritmo bem mais lento do que a gente tinha verificado anteriormente. Sempre o consumo é o motor propulsor da economia, então sempre, historicamente, ameaça uma crise econômica, o governo dá alguns estímulos ao consumidor, ao consumo, liberando FGTS, como ocorreu ano passado, liberando linhas de crédito, né? Então, de forma de impulsionar o consumo, e aí, com o consumo recuperando, o setor privado retoma suas atividades, seus investimentos, e a economia retoma a sua posição. Os R$600 nesse momento foi mais ou menos isso, né? Exatamente. Os R$600 é uma política, né, de transferência direta do governo que manteve, né, minimizou pelo menos as perdas desse consumo. As pessoas estão com medo de que as coisas possam piorar ainda mais com a renda e com o emprego delas. Quer dizer, então o que você faz? Reduz o consumo. Você aguarda, posterga. Ainda que você tenha renda, o melhor é você manter uma reserva, porque a situação pode ficar muito grave no futuro. Outros fatores seriam a taxa de juros, que está em relativamente baixa, e o crediário. O crediário sumiu. Os bancos também cortaram os crediários. Por quê? Porque a situação, aí é incerteza por parte deles, né? A situação é grave ali na frente, é um cenário de incerteza, é melhor não emprestar. Então, quer dizer, dos consumidores desses quatro fatores, a exceção dos juros, que está num patamar relativamente baixo, o resto, ele inibe muito o consumo das pessoas. Então, nesse tipo de crise, dessa intensidade, o consumo deixa de ser a mola propulsora. Não adianta você reduzir a taxa de juros para estimular o consumo, porque o consumidor tem medo do que está acontecendo e do que pode vir a ocorrer. O investidor só vai investir se ele tiver perspectiva de vendas. As vendas estão caindo, então o estoque está aumentando, então ele não vai investir. O que poderia? Poderia vir do setor externo, tá? A União Europeia, a Rússia, a China, uma nova China, né? Uma China do jeito que esteve nos últimos 20 anos, ou os Estados Unidos. Só que até antes da própria crise, esses países já estavam num ritmo mais lento de crescimento. E agora, com a crise que afetou o mundo todo, estamos todos em situação de crise, certo? Então, a gente não pode esperar que o setor externo seja essa mola propulsora da economia nacional novamente, pelo menos nos próximos anos. Essa recuperação vai ser lenta também por parte deles. Para quem tem um negócio que vive do consumidor, tem alguma saída? O que ele pode fazer para tentar minimizar, fechar as portas? A crise, ela é geral, mas ela não afeta de forma homogênea todos os setores, né? Então, tem determinados tipos de serviços que continuamos precisando e que são serviços essenciais e com que o consumidor vai manter seus gastos, certo? Ainda ele vai cortar, muito provavelmente, no momento agora, em restaurantes, atividades de turismo, em viagens, né? Principalmente nesses setores, né? Mas tem uma série de outros setores que estão, inclusive, crescendo, aproveitando oportunidades, como, por exemplo, o setor supermercadista, né? Então, assim, ao pequeno e médio consumidor, né, você conseguir explorar essas oportunidades. Da recuperação da crise, dela ocorrer de uma forma um pouco mais rápida,
isso vai depender necessariamente da ação dos governos, não só do governo brasileiro, mas dos governos no mundo todo. Os governos, de uma maneira geral, estão com muitos problemas de endividamento financeiro. E esse, você tem que superar esse problema para que os governos possam agir novamente. Agora, sem a ação desses governos, tá, seja dos grandes países ou aqui no caso brasileiro, essa crise não vai se recuperar nos próximos 5 ou 10 anos. Professor, obrigado aí pela entrevista. Então fica aquela dica, né? Esse comportamento conservador pode ser bem positivo nesse momento, olhando para o futuro. Euclides Oliva para o Jornal Cidade.